Todo mundo tem uma rotina e estar na RIC TV Record faz parte dela. E nós estamos todos os dias aqui, te informando, te alegrando, cuidando de você. E se mudarmos qualquer coisa, vamos mudar com você. Evoluindo sempre para melhor. Temos novos projetos com os apresentadores que você confia. Podem vir as mudanças, mas uma coisa permanece. Estaremos sempre ao seu lado. RIC TV, Record TV, sempre ao seu lado.